Pensamento positivo, Altice. Eu queria muito mostrar a Portugal e ao mundo a dimensão do mar português. Temos 20 vezes mais mar do que terra. E tive apoios da Noruega, do Japão, da Alemanha, da Inglaterra. Eu disse que não a todos, respeitosamente, porque para mim era muito importante que isto fosse o mais português possível. E quis o destino que, quando eu comprei o meu primeiro barco, em 2011, foi precisamente esse o barco em que depois fiz a viagem em 2012. Demos trabalho a 312 pessoas em Portugal, nomeadamente em Peniche, no estaleiro de Peniche, para recuperar e salvar o barco. O barco teve velas portuguesas, cabos portugueses, mão de obra, todo o material que foi encomendado, mesmo estrangeiro, era comprado em empresas portuguesas. E com esse foleiro, fui naquela linha que separa o mar de Portugal do mar dos outros, a circunnavegar a nossa zona económica exclusiva, realmente para reforçar o potencial do mar português na economia do país. E, portanto, saber esperar, saber seguir o coração, as coisas acabam por acontecer muito além do que podemos imaginar.